Um meio. É igual você dar ideia na 1010. Pela internet, nossa, você é super intelectual pela internet. Você é um mágico, né? Chega na frente da 1010 e fica lá. Tem uns dois na frente, pelo menos. É. Vamos tomar um sorvete. Isso é normal, é mais difícil pessoalmente, né? Matheus pegando no pescoço, o Haddad nem tá aí, a caixa dele. Ai! Ah! Ah! Não! Ai! Vixe, Lin! É você agora, Vitória. Vai. Olha o Lin, mano! Anne. Ai! E tá feliz! Não! Firma. A capa, tá balado. Firmei. Tá balado. É seu. Com força, Lindy. Pega ele. Calma, agora ele vai passar lá em cima. Fala dele, Brasil! Firma essa mira! Que outro! Beleza, BT. Lá em cima tem mais. Boa. Virou lindo. Agora eu cheguei na área. 1.082, é só... Dois na área. Tem fora aqui. Vai lá embaixo, Limia. Nossa! Golaço, Limia! Que isso? Meu Deus do céu! Que golaço! Tá vindo nada, Yurão, nós tá aqui, mano, fazendo cosplay de trouxa, velho. Os cara tá vendo aí, lá, assim, lá, os trouxa. Mais um... Alô! Acredita, nós é trouxa não, tio! É que aqui é Brasil! Aqui é Brasil! Vira certo! Aqui é Brasil, é de progresso! Vira certo! Eu sou brasileiro! Com muito orgulho! Com muito amor! Você dá um tiro e mata três, ó! Aqui também no tubo, aqui também dá três, ó! Então vai! Calma, deixa eles virem! Quando saber que é os três, eu mato, ó! Os três indo. Eles me pegaram! Mano, do Twitter agradecer. Eu tô indo no Twitter agradecer. Eu vou agradecer aqui, ó. Vou na sprint. Eu tenho que agradecer. Eu ganhei R$100 e eu gastei $1,000. E eu ganhei R$100. Profit! Profitei! Yuri, nós profitou, Yuri! Obrigado novamente, obrigado também. Esse aqui é o Tichinha? Não, né? Tem um tal de Tichinha também, não tem? Quem que é esse cara aqui, galera? Toguro? Toguro e Toboco, entendi. Uma vez por ano nós ensina, tá? Ó. Nossa, Drago. Esse é outro clipe. Porque mandaram o clipe errado, né? Agora vamos ver. Cara, quem que é esse aí? O Chris Guedes? Ah, vai você, Neymar! Vai você, cara! Você acha que eu tenho medo de você? Vou segurar a bola assim. Ah, o Neymar tá mandando nós tomar no... Vai você, Neymar! Eles vão segurar a bola, velho. Ah, aí não. Timinho do caralho de merda, vai tomar no... Ah, vai se ferrar, Neymar! Só porque você é milionário, cara! É duro, né, velho? Olha aí, ó. Aqui, 2020. Eu achei que você tava bem safe, mano. Eu olhei o tempo, vi nas minhas contas que eu tenho dois meses, eu achei que ia dar tempo. Me BRZou. Aqui, ó. Mais bonito que essa. E essa também, ó. Na moral, eu com o corpinho dele. Olha meu corpinho, né? Fala sério. Brincadeira, hein? Brincadeira. O Haddad deu certo, nem tá aí a caixa dele. Tô namorando!
Meu, como é. Ô, Massa Fera, como é que você tem uma chance dessa e dá esse choquinho rápido? Cara, segura a cabeça dele, fica uns 5 segundos. Meu Deus do céu. Pô, mas você é burro, hein, ô Massa Fera? Uma chance. Apostei. Salve, Bultar. Não. Salve, Chronix. Olha pra você, meu querido. Vai passar a varanda, velho. Eu vou estar avançando. Deu. Não pega, tiro. Meio. Tá, mas já, cara. Tá da agulha. Agora, mais um. Que isso? E de repente o meu querido Rafinha pode ter zicado. Que isso? Nossa câmera. Que isso? Meu Deus! O que se. Que é isso? Não, mas aqui não dá pra falar que a zica é minha. Os caras estão se matando aí. Eles estão fazendo de propósito pra jogar na minha conta. Dá pra tentar aí alguma. Pelo menos tirar umas armas, velho. Ó. Ih! Nossa! Ah, meu amigo! Ah! Que bom! Eu tava com a máscara do Coronga, o menino me viu. Então. E nem percebeu que era eu. Então. Eu tive que abraçar o menino, tirar a foto e fingir interesse pelo que ele falava. Espero que ele não tenha percebido. Aí a mãe dele querendo falar, ele acaba o EAD e vai lá assistir sua live. Você cortou? The Cult? Vamos ligar. And the Who's? The Cult? Ei, que é o clipe? Holy hell, he's getting called out, man. Dupree, he's got to come up the ramp. He's walking. They know that could be an empty Molotov landing in his direction, and the smoke down means he could get on it. The peak will come, but the shot is in. And now he's sticking this. Oh my god, the shots are being missed. Chance. No way he actually gets it. One away. He misses it again. One away. Mantu still posted in the apartments. No one with eyes on short right now, but Mantu will go back to get the first and the second kill. Mantu putting in a shit from this position. Finally misses his chance, but he won't miss again. Three kills from Mantu on the B bomb site, and he's got a fourth. Mantu going massive on the B hold. How does he get that shot while jumping up? There is nothing that VB can do against that. Ué, quem que você tá rindo, lindinho? O John D tem uma faca igual. Opa, a minha. Opa, ó o Mobis, velho. Que, ó lá, por isso que perde o eco, mano. Tá rolando um campeonato, tia. Vai, Brasa, vai, senão eu entra. Não tô. Pra vocês. Areia. O que você já fez até hoje, a situação... Brasil depende de você. Ela é crítica. É, então talvez eu chame em língua. Mas tá bom. Tá. Pai... Os meninos têm um sonho, pai. Eu sei que os meninos lá da Caos também têm. E talvez tenha pessoa torcendo por eles que também é cristão. E agora? E se eles estiverem ali orando pela Caos também? Aí vai dar empate, né? Pai, se não tiver ninguém orando pela Caos, pai, dá a vitória pros meninos da Team One, pai. Nós queremos, nós somos brasileiros, pai. Nós já somos sofridos pra caramba, pai. Amém, Senhor. Amém. Tem palácio. É, vai pegar a C4 aqui agora o Lineco. Opa. Opa, agora sim, encontra a C4 e vai em direção ao bomb-site B, ele, né, com um X2 ainda, de repente o 4K dele é possível. Vai botar a marmita no chão, Lineco contra Ramon Yunk. Vem chegando o jogador, que isso? Meu Deus, o Yunk saiu de lado, foi eliminado,
E agora sobra o Ramon. 1x1, Lineco contra o Ramon. O Lineco veio. Garante ponto do Severi. 8x1. Já faz tanto tempo que eu trampo tanto sem mudar de plano. Tô em outro plano com plano de marca. Isso não diz nada, deixou minha marca sendo mais estranho ou mais insano. Instantâneo verso, perco quando ganho. Isso não é certo, tento ser esperto, com calma espero. Mas eu não suporto e me desespero. Mano, me enterro quando penso muito. É um inferno, mas eu aturo. E eu confesso, quase que surto. É tudo interno.